Você acredita em coincidências ou você acha que tem algo misterioso conectando vários acontecimentos aí em nossas vidas? Então, nesse vídeo eu vou compartilhar com você alguns aprendizados que eu tive nos últimos anos que me levaram a crer que não há coincidências, mas sim sincronicidades. Hoje estou falando da Nova Zelândia, em Egmont Park, e resolvi parar aqui no meio da estrada para fazer essa mensagem porque encontrei as minhas belas amigas aqui e falei, cara, esse visual merece um vídeo desse. Então, não sei se você já reparou, mas você já teve aquela sensação de várias coisas pintando do nada e te levaram a tomar uma decisão ou que teve um impacto significativo na sua vida? E é bizarro como essas coisinhas vão aparecendo. Pode ser uma ligação de amigo que você não vê há anos, um vídeo que aparece na sua timeline que vai te despertar para algo, uma leitura que te traz um insight, é você ser apresentado a alguém num evento e a partir dali um novo negócio surge. Enfim, os exemplos são infinitos, eu podia ficar aqui o dia inteiro contando, mas você provavelmente já vivenciou algo assim, né? E esses sinais estão aí o tempo todo. O que acontece é que a gente simplesmente não enxerga. E alguns chamam essas pequenas coincidências significativas de sincronicidade. Termo até criado pelo Carl Jung, né, o pai da psicologia analítica. E desde que eu li o livro Sincronicidade, né, do Joseph Jaborski, parece que um novo mundo se abriu aí na minha frente e eu comecei a brincar com essas sincronicidades na minha vida. E os argumentos científicos para isso tudo já estão provados e foram anos de estudo aí do Jung, então é só você buscar um pouquinho mais para você entender. Aqui eu vou compartilhar com você a minha percepção empírica e emocional de como que isso vem acontecendo na minha vida. E sem falar do blá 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 místico, quântico, escaralha 4, a ideia aqui é te convidar a observar o seu dia a dia com generosidade, com curiosidade, para você entender que a gente está dentro de uma dança de sincronicidade no universo muito louca. E simplesmente a observação já vai te levar a essa conclusão. Quanto mais consciência você tem desses acontecimentos, mais sincronicidades vão acontecendo no seu caminho. Deixa eu te dar alguns exemplos. E para contar esses exemplos, eu chamei minhas amigas aqui para compartilhar com a gente também tudo que elas vêm pensando nesse assunto. Voltando ao exemplo. Thaísa, minha mulher, em 2017, em Amsterdã, onde a gente estava passando lá um mês, ao pegar um trem, encontrou com uma brasileira, começou a trocar ideia sobre como que era a vida dela em Amsterdã, o que ela fazia lá, como que foi a ida dela, quantos anos ela estava, como que era o sistema educacional, saúde, enfim, um monte de coisa lá. E aquilo dali despertou um insight na vida dela que a levou a criar o Bora Mora Fora, onde ela ajuda brasileiros contando a história deles, entrevistando famílias, indivíduos aí morando fora do Brasil, e isso hoje se tornou o projeto de vida dela. Outro exemplo, poucas semanas a gente estava discutindo sobre como os nossos projetos estavam crescendo, Bora Mora Fora e toda a parte do lifestyle hacking, e que provavelmente a gente estava entrando num momento aí de precisar criar uma equipe para nos ajudar com produção de conteúdo, para aumentar o volume de mensagens que a gente está levando, vídeos, artigos, etc. E no dia seguinte, depois da gente mentalizar um pouco e conversar sobre isso, pinta uma mensagem do Everton pelo Instagram, que hoje está trabalhando com a gente e nos ajudando aí com uma série de coisas. E isso, assim, a gente conversou num dia, foi no dia seguinte. É muito louco. Então a gente começou a enxergar essas pequenas coisas como, opa, tem algo aqui, vamos lá, vamos explorar, vamos entender como que isso funciona e vamos abraçar essa sincronicidade, porque é muito legal quando você começa a dançar com essas coisas. Outro exemplo que aconteceu ontem. Estava comprando passagens aéreas para a nossa próxima viagem. Tentei passar meu cartão duas vezes, bloqueou. Não conseguia mais comprar, então tive que deixar isso para o dia seguinte. Mas em paralelo, a gente tinha utilizado um site que você não consegue comprar, mas você consegue emitir as informações para mandar para uma agente, para essa agente de viagens, emitir as passagens. E foi impressionante. Opa! Calma aí! Dia seguinte, ela voltou com o orçamento R$2.000 mais barato do que o preço que a gente ia comprar, mas meu cartão bloqueou. Então essas coisas, por pior que seja no momento, você fica chateado ali, caramba, porra, não consegui comprar, que merda, vou ter que ligar para o Brasil, desbloquear o cartão, blá blá blá, tal, sempre vai ter um possível benefício ou uma explicação para aquilo acontecer. Então, para te ajudar a brincar com essas sincronicidades, eu vou compartilhar aqui com você algumas dicas. Primeira dica é acredite no conceito. Uma vez que você entendeu agora o que é sincronicidade, passe a acreditar de forma experimental, de forma generosa. Não fique duvidando de tudo, não fique com um approach muito racional. Deixe-se levar. Segunda dica, abra os olhos e observe essas sincronicidades ao seu redor. Elas estão pipocando o tempo todo no seu dia a dia. Terceiro ponto, confie mais na sua intuição. Não tente racionalizar demais tudo que acontece na sua vida. Confie naqueles sentimentos que vão pintando, aquelas situações que você tem
uma vontade de fazer algo, vai lá e faz. Quarta dica, sempre fique em paz com o que acontecer. Seja coisas boas, seja coisas ruins, você sempre tem como tirar algo proveitoso da situação. Quando coisas ruins acontecerem na sua vida, não fique se vitimizando, ficando de mimimi, cara, aprenda com aquela situação ali e saia mais forte. E a quinta e última dica é: não tente entender tudo o que acontece. Muitas vezes você só vai entender anos depois ou meses depois, porque os impactos e os acontecimentos vão sendo interligados. Então algo muito ruim que acontece agora você pode ver como muito positivo lá na frente e vice-versa. Então não gaste muita energia tentando entender tudo nos mínimos detalhes. Deixe aí esse campo para o universo cuidar um pouco, para as coincidências significativas, as sincronicidades acontecerem. Dessa forma você vai entrar num flow muito mais tranquilo, estando sempre de boas quando algo acontecer na sua vida. Uma frase que me ajudou a absorver tudo isso, que eu li uma vez, foi: tome riscos. Se você acertar, estará feliz. Se você errar, estará mais sábio. Então é isso. Espero que tenha gostado dessa mensagem aqui. Abraça as sincronicidades, porque uma vez que você começa a observá-las na sua vida e entender como que essa dinâmica funciona, você vai aproveitar muito mais as oportunidades que ficam pipocando por aí. Se curtiu, dê o seu like, se inscreva no canal, ative lá o sininho de notificações, porque assim você não vai perder nenhum futuro vídeo. Se você curte esse tipo de mensagem aqui sobre desenvolvimento pessoal, sobre nomadismo digital, sobre life hacking, dá uma olhada nos outros vídeos aqui, porque sempre vai ter coisa legal para ti. E não deixe aí de compartilhar com seus amigos, porque dessa forma as mensagens vão chegar a mais pessoas. Beleza? Até a próxima!